myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Por aqui já temos todos os tapetes que estavam sujos, limpinhos. Não mostrei lavando todos para o vídeo não ficar muito longo, só lavando o tapete, né? Mostrei aqui como que eu lavei alguns deles e lavei todos do mesmo jeito. Eu dissolvo ali o sabão em pó na água e lavo com a vassoura mesmo, esfregando de um lado, do outro. Eu não gosto de lavar tapete na máquina de lavar roupa. Gente, é eu que não gosto, tá? Eu não tô falando que é errado e eu não sou contra quem lava tapetes na máquina de lavar. Eu tenho vontade de ter um tanquinho para me poder estar lavando tapetes, porque eu gosto muito de tapete. Mas lavar, né, gente, é um pouquinho chatinho, mas como eu gosto de tapete, eu preciso lavar os tapetes, né, para colocar os tapetes limpinho
na casa. E como eu estava dizendo para vocês, eu não gosto de lavar tapete na máquina. Não estou dizendo que é errado, porque, gente, o tapete a gente chega da rua, a gente pisa, às vezes a gente pisa, né, em alguma coisa na rua e depois vem e pisa nos tapetes. Vocês viram a cor que estava esse tapete? Gente, saiu um caldo imundo. Esse daqui é o tapete que fica na entrada. Às vezes, quando esse daqui tá sujo e eu junto os tapetes para lavar, eu deixo ele num canto e coloco os outros. Eu tenho mais tapetes pequenos, tá, gente? Esses daqui são os únicos grandes que eu tenho. Não tenho mais. E às vezes, quando esse daqui tá muito sujo, eu tiro ele e coloco os pequenos. Eu tenho mais pequeno. E tapete fica na porta, a gente passa o pé, a gente vem com o sapato da rua e depois a gente coloca na nossa máquina de lavar, aonde a gente lava, né, as nossas roupas, aonde nós lavamos peças íntimas. Então eu não gosto por isso, mas eu não estou dizendo que eu tô certa, tá, gente? Eu estou aqui falando para vocês, né, o motivo pelo qual eu prefiro ter esse trabalho de esfregar o tapete no chão ali, às vezes na mão mesmo, com uma escovinha. É assim que eu faço. Tenho vontade de ter um tanquinho ali para mim poder estar lavando tapete, para mim poder estar lavando sapatos, né? Tanquinho é muito bom para isso. Eu queria ter um tanquinho para mim poder estar lavando esse tipo de coisa, né? Principalmente tapetes e sapatos. Agora aqui, ó, gente, uns 30 minutinhos eu acho que já seca, porque o tempinho aqui, ó, tá lindo, tá ventando e o solzinho tá, ó, maravilhoso. Eu dei uma pausa ali na minha limpeza e na minha organização para mim poder vir aqui me explicar antes que eu seja julgada aqui também, né, como eu fui lá no Insta, mas faz parte, né? A gente vem na internet, compartilha as nossas dicas, a nossa opinião e somos bastante criticadas por isso, né? Faz parte. Eu não me importo, gente. Eu já me acostumei com isso. Mas eu vim aqui me explicar, né? O porquê que eu não gosto de lavar os meus tapetes na minha máquina, gente. É simples, é porque eu lavo peças íntimas, eu lavo roupa de criança, eu lavo as minhas roupas na máquina e depois eu vou bater tapete, né, na minha máquina. É cada um, gente, cada dona de casa tem o seu jeito, cada dona de casa tem os seus costumes, cabe a cada uma de nós respeitar, né, uma a outra. Teve gente que falou para mim não entrar dentro de casa com os calçados, que eu saio para a rua. E não, aqui em casa nós não temos esse hábito. Porém, acontece da gente esquecer, principalmente quem tem criança, né? Que chega da rua correndo para dentro de casa e acaba pisando nos tapetes com o calçado, né? Que estava na rua. Na porta também, nem sempre é o mesmo tapete. Eu mudo, né? Sujou, eu mudo. E nesse tapete fica os calçados em cima, né, dos tapetes. E teve gente também falando para mim poder estar lavando os tapetes depois que eu lavo roupa e depois tá fazendo a higienização da máquina. Só que eu faço a higienização da minha máquina, gente, uma vez por mês, conforme pede ali, né, o fabricante. Eu faço a higienização uma vez ao mês, então eu não posso esperar um mês para me poder estar lavando os meus tapetes. Eu lavo roupas uma vez por semana. E se uma vez por semana eu lavar a roupa e depois das roupas eu lavar os meus tapetes, eu vou fazer a higienização da máquina toda semana? Não tem jeito, né? Então eu prefiro ali juntar os meus tapetes e tá lavando ali conforme precisa. Eu não tenho data certa para mim poder tá lavando os meus tapetes. Conforme eu vejo que já tem bastante, né, ali sujo, eu pego e lavo, né? Eu compartilho tudo com muito carinho para vocês aí. Eu gosto de incentivar, eu gosto de motivar mulheres a cuidar da sua casa. Gente, é tão bom cuidar do nosso lar, é tão bom viver em uma casa limpa, cheirosa, né? Independente de qualquer coisa, se é casa alugada, se é casa própria, nós temos que viver numa casinha, gente, limpa, organizada, uma casa agradável, né,
Agora, gente, que eu acabei de lavar os tapetes, eu vou dar um jeitinho de organizar aqui a casa. Eu vou compartilhar um pouquinho também com vocês. Não vou compartilhar tudo para o vídeo não ficar muito repetitivo, porque o vídeo anterior, né, eu já compartilhei aí limpeza e organização também. Vou compartilhar mais um pouquinho aqui com vocês. Espero de coração que vocês gostem do vídeo de hoje. Não esquece, gente, de curtir, de comentar, de compartilhar, de se inscrever aqui no nosso canal. Aqui vocês ficam por dentro de vídeos de rotina de uma dona de casa, de dicas e de receitas bem rápido e bem fácil. Eu nem falei para vocês no início do vídeo, né? Eu comecei a lavar os meus tapetes primeiro, porque, gente, aqui o tempo tá bem quente, o sol tá muito quente, então tem que fazer primeiro, né? Enquanto ali tá no período da manhã e o sol não tá muito quente. Eu lavei os meus tapetes, estava dando ali, eu comecei, né? Tava dando quase 8 da manhã e o sol já tava bem quente. Se eu deixar para lavar, gente, depois que eu organizar a casa, não tem jeito, né? O sol tá muito quente. E é isso, gente. Eu vou parar de conversar e bora lá continuar com a nossa limpeza e com a nossa organização. Tenho que dobrar bastante roupas que eu lavei ontem, né? Ontem eu lavei roupas e hoje eu lavei os tapetes. Eu faço assim, uma coisinha de cada vez e a gente chega lá, né? Aos pouquinhos aí a gente limpa e organiza a nossa casa sem estresse, sem correria, né? E é isso, bora lá! Find myself wondering what had happened to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Just disappear.
to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Já tenho o guarda-roupa organizado, dobrei todas as roupas que eu lavei ontem. Agora eu vou fazer tortilete, mais conhecida como empada de doce. Gente, essa receita é uma delícia. Eu vou compartilhar bem rapidinho, mas de uma maneira que vai dar para vocês entender direitinho. Aqui na minha bacia eu coloquei 3 xícaras de chá de farinha de trigo e 6 colheres de manteiga ou margarina. Agora é só apertar a nossa massa, ela chega no ponto bem rápida. Quando ela estiver soltando da nossa mão, esse daqui é o ponto. Eu vou modelar em forminhas de empada, não precisa untar porque essa massa ela é bem amanteigada, então ela solta com bastante facilidade. Eu vou colocar o leite condensado um pouco acima da metade e vou levar para o forno por 20 minutos a 180 graus ou até que o nosso recheio fique bem moreninho. Essa quantidade me rendeu 39 empadas.